Ó. Olha que atrairinha bonitinha. Para. Não. Aí vem ele de novo. Cutuca, cutuca. Para, para, para. Sai, sai daí, sai daí. Desconfiou. Ele vai te ajudar a tu pegar. Cutuca. Cutuca e para. Aí, ó. Ele vai pegar. Cutuca, cutuca. Passa do limo. Então é mais ou menos por isso, né? Aí vem ela. Ó, eu disse, aí vem ela, outra coisa boa. Arte, arte.